Sarrafinha no meio. Mas eu quero. Vou fazer? Oxê, gente. Tá saindo dois disso? Eu tô trabalhando. Sabe o que eu vou fazer aqui? Não. Solta esse fio, Nino. Ai, meu... Eu sou o máximo, sim. Acho que eu deixar ela fazer o quê? Pode tirar aquela ali? Tira essa daí? Pode só pegar, não? Desse tamanho. E desse tanto. Deixa eu ver. Hum? Oxe, pai, ó. Foi só de trás, Rafaelzinho. Vai dar. Para aqui. Ai, ai, que... Mas você não tinha feito isso naquele dia? Não tinha morrido, né? Só de trás, Rafaelzinho. Só que já tinha morrido, né? Morreu. Esse pé de manhã, né? Tudo pra cá. Não, pra cá mesmo voa. Ó, pai, ó. Ó, pai, eu sei que ela voou. Você tá subindo. Ó, o beija-flor. Onde também me flor? Tá bem. Colado hoje, Uhum. Por quê? Fogueira. Por quê? Vai. Hum? Fazer assim. As bases tá gravando, mas tudo chega assim. Deixa eu botar aí. E vocês quando... Pode ter o quê? Eu não sei não, mas não peguei não. Ai, ai. Tá tudo molhado. Né, pô? Eu vou ficar pro cacete que eu peguei. Não tá aqui, não. A madeira é bom pra fogo. A madeira é bom de fogo. Tirei um furinho. Ei, sai daí. Ligado aí, que, mano? Vai só pegar. Vai só pegar. Esse é o show, Rafael. O show que tem assim fazer. Pega lá, Rafael. Pega o celular. Não! O que era de pai? Não, bicho. Não, pai. Vai, papai. Eu vou deixar um gravando e outro correndo. Vai, meu tá se carregando também. Desligar.